pontos Mais fortes do Nibus. Por isso, estamos aqui hoje para mostrar os detalhes do Voxplay, infotainment inédito em conectividade dos pontos mais fortes do Nibus. Por isso, estamos aqui hoje para mostrar os detalhes do Voxplay, infotainment inédito em conectividade, streaming e serviços. O Voxplay é intuitivo. etén alto nivel de personalización como consumidor de amigos. y e en no día de hoy nos vamos a presentar para todos ustedes las primeras parcerías vivos y de hoy nos vamos a presentar para todos ustedes las primeras parcerías que nos ya fechamos espero que aproveiten a nuestra live del día de hoy un abrazo amigos. y e en no día de hoy nos vamos a presentar para todos ustedes las primeras parcerías Que nós já fechamos. Espero que aproveitem a nossa live do dia de hoje. Um abraço e até logo. Bom dia, pessoal. Meu nome é Matheus Arantes e eu gostaria de agradecer a todos a participação aqui com a gente na live de estreia mundial do Volksplay. Eu queria lembrar os nossos amigos jornalistas para preencherem o formulário aí, mandarem perguntas, que no final do evento a gente vai ter uma sessão para respondê-las. Legal, esse aqui é o novo cockpit digital da Volkswagen. São duas telas de 10 polegadas. Que são as mais inovadoras e mais marcantes do mercado. São as melhores e é tecnologia Volkswagen. Eu vou começar aqui com Active Info Display, que é uma tela de 10 polegadas que nós lançamos com o Polo e já é um sucesso na América Latina inteira. Os nossos clientes adoram ela porque você pode personalizar e configurar do seu jeito. Então você coloca as informações que mais gosta, do jeito que você usa nas suas viagens. E aqui, claro, é o VoxPlay. O VoxPlay é tecnologia brasileira. Foi criado e desenvolvido aqui no Brasil e foi o resultado de muitas horas de pesquisa e estudo com os nossos clientes. Então, nós conversamos com eles para entender como eles usam tecnologia como eles usam os seus celulares e também como eles usam o carro, porque isso tem mudado bastante. E o resultado está aqui, é o Voxplay, eu vou mostrar um pouco para vocês. É uma tela de 10 polegadas com altíssima definição. Isso é legal que você pode tirar vantagem disso, igual você tem hoje nos smartphones. Como? Por exemplo, você pode assistir vídeos em alta definição. Eu vou mostrar aqui. Um vídeo de boas-vindas da Volkswagen, mas você também pode trazer vídeos em pendrive USB e assistir. Como é uma tela de alta definição e alto brilho, todo mundo que estiver dentro do carro vai conseguir assistir. Vou voltar aqui, porque o Pablo bem falou que você pode personalizar o Volksplay. Cada pessoa usa seu próprio celular tecnologia da sua forma. Então, você pode, por exemplo, escolher o seu nome. Escolher também o seu avatar e a gente salva algumas configurações para você. Particularmente, eu gosto mais do amarelo, eu vou deixar o amarelo aqui para mim, para essa apresentação. E conversando com as pessoas, a gente entendeu que cada um usa mais um tipo de função, gosta mais de um tipo de coisa. Por isso, nós criamos a barra de acesso rápido. É uma forma de criar. Atalhos para as funções que você mais gosta. Você clica, entra aqui, escolhe os que você preferir e eles ficam mais próximos de você durante essa condução. Mas o Volksplay é uma plataforma, tecnologia nova, então traz muitas funções. E para facilitar que a gente use todas, nós criamos a busca rápida. Você entra nas configurações, clica na barra de busca e procura o que você está procurando, o que você quer usar. Por exemplo, se eu quiser mudar o idioma do meu VoxPlay, eu só digito idioma e ele vai mostrando os menus até que eu entre e faça a seleção. Isso vale para tudo. Posso avisar o meu Nivos que eu calibrei os pneus, o que eu quiser configurar dentro do Nivos ou do VoxPlay. Continuando em configurações, aquelas que todo mundo mais usa, que nós aprendemos também no dia a dia, nós deixamos aqui em atalhos grandes e fáceis. Então, com movimento simples, ó, eu posso abaixar e aumentar o brilho da tela. Se eu tiver hoje com vontade de escutar um rock, eu entro nas configurações de som, simplesmente mudo para rock e o nível fica preparado com o som perfeito para você ouvir um rock. E nós estamos também estreando uma modalidade nova, uma função nova, que é o modo Valet. O módulo manobrista. Você pode, para manter a sua privacidade, quando a gente entrega o carro, bloquear o rádio. Primeiramente, você vai definir uma senha de quatro dígitos e, ao entregar esse carro para alguém, você ativa o modo valet e ele desce uma tela e fecha o Volksplay. O que, que significa? Nenhuma função vai ficar ativa até você retornar o carro e desbloquear. Eu aqui, para esse exemplo, eu usei a senha um dois três quatro. E, mas cada pessoa vai poder escolher a sua própria senha. Okay? E falando aqui do, do Volksplay e um pouco de usabilidade, as, as métodos, as tecnologias que a gente usa são bem simples. então da tela inicial você pode passar o dedo e você vai chegar em outras telas. Então nós temos também a tela de aplicativos e essa que eu vou explicar um pouco que é a central de controle do veículo. Também estudando com os nossos clientes, eles adoram essa tela. Porque daqui você tem todas as informações que você precisa saber do seu carro. Só vou fazer um comentário aqui, talvez para os mais detalhistas, para essa live, para não estragar o encanto. Da apresentação do design do NIVOS, o que está aqui é um polo, tá gente? Então, eu sei que tem alguns mais atentos, que não é o NIVOS. Tá? Então, você vai ficar sabendo de informações, você estiver usando o estado do veículo, nesse caso aqui ele está me perguntando, cadê meu carro? Claro, a gente preparou para essa apresentação. E é daqui que você controla, de novo, o ativo infodisplay no cockpit digital da Volkswagen, de duas telas de 10 polegadas. Então você entra no Ativo Infodisplay e escolhe as informações que mais gosta também para ficar ali. Por exemplo, você pode salvar perfis. Quando você faz uma viagem curta até o mercado, talvez você queira saber o tempo de viagem. Mas se estiver fazendo uma viagem longa, de férias, talvez autonomia, consumo seja mais importante. Então, de forma fácil, você já deixa esses perfis salvos e pode usar quando quiser. Tá legal? E, claro, o Vuxplay ele é uma plataforma de entretenimento. Ele toca de tudo. Eu já mencionei vídeos em alta definição, mas ele também tem rádio, a MFM. Ele tem uh, pendrive, então para você poder trazer músicas com MP3, você consegue conectar aqui e também pareamento com celular via Bluetooth. Mas nós trouxemos também no Vuxplay espelhamento de telas de celulares. Então para quem tem celular Android, nós trouxemos o Android Alto. Então, a tela de quem tem celular Android vai passar aqui. E para quem usa celulares iPhone da Apple, nós trazemos pela primeira vez no mercado o Apple CarPlay sem fio. Então, quem tem celular iPhone vai poder espelhar a tela do que vê no celular aqui sem necessidade de nenhum cabo. E esse assunto de conectividade é muito interessante. Para continuar falando um pouco mais, eu vou chamar um vídeo e a gente volta com mais informações. <músculo> ¡Suscríbete al canal! Legal, estamos de volta. E para falar sobre conectividade e internet, ninguém melhor que o Fábio Rabelo, nosso líder da área de digitalização e novos negócios na Volkswagen. Tudo bem, Fábio? Bom dia, Matheus, tudo bem? Bom dia, pessoal. Espero que todos estejam bem. E eu lembro mais uma vez a você, jornalista. Se tiver qualquer dúvida, por favor, mande para a gente, que no final elas serão respondidas nas perguntas e respostas. Tá ótimo. Fábio, a gente queria entender, no Brasil e na América Latina como um todo, como está que essa questão de conectividade e internet. Matheus, eu acho que mais do que nunca o mundo tem visto o impacto das mídias digitais, o impacto da, da digitalização, o impacto da internet. E principalmente no mercado latino, é um mercado muito conectado. Se a gente pegar o Brasil, por exemplo, hoje existem mais smartphones do que brasileiros. Né? Então isso acho que prova um pouquinho do quão conectado é o nosso continente. Que legal. E a gente aqui na nossa região, nós queremos mais conta de internet para pagar, Fábio? Matheus, as pessoas não querem mais conta, não. Inclusive as operadoras <laughs> de telefonia têm colocado cada vez planos mais robustos, muitos deles com dados ilimitados, justamente para trazer essa comodidade e a conveniência para o cliente de não ter que pagar duas, três contas para ter dados. Legal. Então, foi pensando nisso e ouvindo os nossos clientes que nós desenvolvemos o Volksplay de forma que você conecte ele à internet. Você pode acessá-lo através de uma rede Wi-Fi ou um hotspot móvel, que é quando você compartilha a internet do seu smartphone com o VoxPlay. E aí você tem acesso a VoxPlay Apps, que é uma loja exclusiva de aplicativos, original aqui no Brasil, traz muita coisa legal, por exemplo, serviços conectados enquanto você estiver dirigindo. Fabio, conta para a gente, por favor, um pouco de serviços conectados. Mateus, eu acho que a primeira coisa que a gente pensa quando a gente está dentro do carro e num serviço conectado, sem sombra de dúvida, são os serviços GPS. Aqui para a América Latina, a principal plataforma é o Waze e a gente não poderia deixar de colocar a principal plataforma no nosso Volkswagen Play. Então, você faz o download do aplicativo e com todo o conforto de uma tela de 10 polegadas, você consegue diretamente do seu Volkswagen Play buscar os seus melhores caminhos e rotas. Tá, interessante. Você falou de conforto, Fábio. Então, eu posso entender que a gente vai ter conforto e conveniência também dentro do carro. Então vai usar serviços que a gente precisa enquanto estiver dirigindo. É isso? Exato, Matheus. Então, primeira coisa que a gente pensa é um GPS. A segunda coisa são plataformas de música. né? Afinal, eu vou ficar bastante tempo parado no carro. Isso posto, a gente também fechou uma parceria com o Deezer, Matheus, e dentro do nosso Volksplay, mais de 56 milhões de músicas vão estar disponíveis a todos os motoristas do Nivos. Que legal. E é importante lembrar que o VoxPlay, e o VoxPlay Apps, nós temos 10 gigabytes de memória para guardar músicas, podcasts, notícias, tudo que você ouvir. Então é muito espaço para a gente usar isso aí. Quer dizer que eu não vou mais ter problema com ficar deletando foto para baixar a música no meu celular. A memória vai suportar que eu tenha todas as minhas músicas dentro do próprio Volksplay. Exato. Esse tempo já passou. Você coloca tudo no play e guarda o celular, que é a forma mais segura de usar o celular quando você está dirigindo. É guardado e não com o Voxplay, Para isso que serve o play Uma coisa interessante da loja também é que ela tem atualizações contínuas. Então conforme for passando o tempo, nós vamos disponibilizar mais aplicativos ou atualizar os que estão lá. Correto, Fábio? Perfeito, Matheus. Então, a gente está falando uma tela de 10 polegadas, 10 GB de memória, numa plataforma que traz conveniência, que traz conex... serviços conectados e atualização contínua. Ou seja, tudo que as pessoas precisam a um clique no Volksplay. É isso aí. Maravilha. Eu vou passar um vídeo agora e a gente volta um pouco mais para explicar toda a conveniência serviços e aplicativos que a gente preparou para você cliente Volkswagen Nivus. Bom, pessoal, vamos continuar com a nossa live. Eu lembro a você que acabou de entrar, que caso você tenha alguma pergunta, por favor, mande para nós, que no final nós responderemos todas. Legal, nós falamos, então, 10 gigabytes, 10 polegadas, Waze como GPS, Deezer como plataforma de música, mas vamos ver um pouco mais do que a gente preparou, pensando justamente na necessidade de você, que está acostumado com toda a conveniência que só a Volkswagen tem hoje disponível no mercado. A primeira plataforma que a gente pensa é o meu Volkswagen, um aplicativo que já foi... Feito o download por aproximadamente 150 mil pessoas, que mostra que nós estamos no caminho certo Agora embarcado diretamente dentro do seu Volkswagen, diretamente dentro do seu Nivus Todos os detalhes do seu carro à disposição, conectados com a eletrônica Então a gente traz para a gente uma vantagem muito grande É o seu Volkswagen bem cuidado, na palma da sua mão Então, imagine o seguinte... Estou dirigindo, eu preciso marcar minha revisão. Ao invés de eu ter que lembrar, puxa, falta revisão ou ver ali, eu posso, na tela do meu Nivus, já clicar em agendamento de revisão, eu vou ver a concessionária. Onde eu comprei o meu carro, então no momento que for feita a entrega técnica para o cliente, o pessoal do time de entrega técnica vai explicar o passo a passo como funciona o Volksplay, vai configurar o sistema e a partir disso já fica configurada direto a sua concessionária. Então, de forma muito prática, eu vou clicar na tela do meu NIVOS, eu vou acessar a agenda do concessionário, eu vou ver de maneira muito transparente, muito simples, toda a lista de serviços disponíveis. Então, o que vai ser feito no meu carro, qual é o tempo em média. Que a gente vai gastar para fazer essa revisão e qual é o valor disso? É a Volkswagen trazendo para você, consumidor, muita praticidade, muita conveniência e principalmente. Transparência, assim como sempre fomos, transparentes. Mais do que isso, imagina que você está dirigindo o seu carro e aparece uma luz no painel. As pessoas sempre têm aquela curiosidade, o que será essa luz? Muitas vezes uma luz simples, você precisa pôr água no seu reservatório de limpador de para-brisa, ou às vezes uma lâmpada de pressão de pneu. Quando isso acontecer, o seu aplicativo, o meu Volkswagen, vai acender essa lâmpada, você vai clicar... No que é a informação, como a gente está vendo, e você vai ver o detalhe dessa luz. Então, de maneira muito simples, muito objetiva, muito prática, você vai ter todo o conforto e a conveniência de entender o que o seu carro está te dizendo. E caso você precise de um serviço, caso você precise ir até a concessionária, com um clique você vai poder clicar na tela do seu Volkswagen Play e agendar uma revisão, agendar uma consulta, ou você vai poder ligar também para o nosso Volkswagen Service para o nosso sistema de call center e conversar com algum especialista da marca. Maravilha. Só que mais do que acender uma luz, às vezes as luzes são simplesmente para te dar um alerta. Você precisa pôr combustível no seu carro. Então, caso isso apareça, você também vai poder dar um clique na tela do seu Volkswagen Play e ver todos os postos de gasolina mais próximos de você. Conveniência, praticidade, conforto. Mas não é só isso. Então, o que já é um sucesso Claro, por vocês, clientes, em cinco carros, 150 mil downloads, que é o nosso manual cognitivo, agora também disponível dentro da tela do seu Nivus. Então, caso você tenha uma dúvida, uma dúvida simples, por exemplo, eu preciso pôr a cadeirinha do bebê no carro. Eu vou apertar o botão de, de áudio, vou explicar que eu quero pôr a cadeirinha do neném e aí eu vou ver de forma muito simples o passo a passo. Como a gente está falando de uma tela de 10 polegadas, de forma muito conveniente, muito confortável, do banco de trás, eu consigo olhar a mensagem, ver a imagem e fazer a instalação da cadeirinha. Mas a gente sabe que o manual cognitivo tem mais de 12 mil perguntas sobre o carro. Então fique à vontade para explorar e entender todas as dúvidas e possíveis questionamentos que você tem em relação aos seus níveis, níveis a um clique no Volksplay. Legal. Então a gente falou de manual cognitivo e aí a gente tem um segundo serviço que também foi bastante divulgado e é bastante elogiado pelos nossos clientes, que é o selo digital de garantia. Então a Volkswagen, de maneira bastante inovadora, eliminou o livrinho do porta-luvas e tornou esse processo todo digital. Hoje ele já está no aplicativo Meu Volkswagen do celular e a partir de agora com o Nivus ele também está na tela do seu Volkswagen Play. Então quando você quiser consultar se o seu carro continua na garantia aperta o Volkswagen Play. Se você quiser consultar qual é a próxima revisão, clica na tela do seu Volkswagen Play. Então, de maneira muito simples, você consegue perceber que o seu carro está garantido e com todas as revisões em dia. Mas muito bem, não é só isso. A Volkswagen sempre, como a gente vem falando aqui, busca a sua conveniência, o seu conforto e a sua praticidade. Então, de uma maneira absolutamente inovadora no mercado automotivo, nós fizemos algumas parcerias para trazer para você Motorista Volkswagen, cliente Nivos, tudo que tem de melhor. Então, você, jornalista, provavelmente vai se surpreender com as parcerias que eu vou apresentar agora. Todas elas sempre conforto, conveniência, transparência, serviço e praticidade. A primeira delas, e a gente já falou, eu estou dirigindo o carro, eu tenho GPS, eu tenho música, eu tenho o meu Volkswagen, mas eu preciso estacionar o carro. Então, nós fechamos uma parceria exclusiva com a Estapar e hoje, se você precisar. Parar no Zona Azul, das principais cidades do Brasil. Você pode, com um clique na tela do seu Nivus, estacionar o teu carro com o Zona Azul ou você pode pagar um estacionamento estapar. Rede Estapar, hoje, maior rede de estacionamentos no Brasil. Os principais aeroportos do Brasil são Estapar. Então, fica muito fácil para você poder reservar uma vaga, para você deixar saldo dentro do seu aplicativo e, com um clique, realizar o pagamento disso. Acabou aquela história de parar o carro na rua, pegar o celular e ficar procurando e tentando lembrar qual é o aplicativo do Zona Azul. A partir de agora estapar na tela do seu carro, simples, objetivo e direto. Eu reforço aqui um ponto que o Matheus comentou, que a gente tem o um modo Valet, então se você deixar o seu carro com alguém, isso vale até para aquele primo que você está ali emprestando o carro, aperta o modo Valet, você pode desabilitar as funções que estão atreladas à Volkswagen Play. À Volksplay. Muito bem, Se falamos de serviços, estacionamento, música, GPS. E o seguro? Não poderia faltar o seguro. Então a Volkswagen também fez uma parceria com uma das maiores seguradoras do Brasil, a Porto Seguro, e. Os serviços atrelados à sua franquia estarão também na tela do seu Play de maneira simples e ágil. Você vai poder, por exemplo, solicitar um guincho caso você precise. Seu pneu furou, puxa, eu não posso trocar o pneu agora, não sei trocar o pneu. Não tem mais pânico. Aperta um botão e a Porto Seguro, já pela localização do seu GPS, vai mandar alguém para fazer o serviço. Como eu falei, sempre conveniência e conforto. Mas muito bem, estou no carro e eu quero usar o tempo para alguma coisa um pouco maior. Eu quero. Usar o tempo para aprender um pouco. Então, nós fizemos uma parceria com a 12 Minutos. A 12 Minutos é uma empresa de audiobook. Esses audiobooks são resumidos, como o próprio nome diz, em 12 minutos e de uma maneira bastante exclusiva para você, cliente Nivus, 20% de desconto no download do aplicativo, na anuidade. Então, é um desconto especial que só o cliente Volkswagen terá. Isso não está disponível em outra plataforma. E aí, você se questiona, fala: tudo bem, eu tenho um resumo do livro, são 12 minutos, mas eu vou ter que de São Paulo para, sei lá, para o Guarujá. Eu quero aproveitar o tempo para escutar alguma coisa um pouco mais complexa ou um pouco mais longa. Então, pensando nisso, nós fechamos uma outra parceria com a u A u além de ter um catálogo bastante grande de livros, de audiobooks, ela também tem revistas, jornais, é, conteúdos de entretenimento e. Para você, cliente Nivos, 50% de desconto na anuidade. Mais uma vez, parcerias estratégicas trazendo conforto e conveniência. Quero usar o tempo de maneira melhor, nada melhor do que um audiobook para nos fazer passar o trânsito de maneira um pouco menos chata, eu diria. Mas legal, e se bate fome? Né? Eu quero pedir um pouco de comida, estou com fome, preciso já solicitar alguma coisa para que eu chegue em casa e o meu jantar chegue junto comigo. Foi também pensando nessa conveniência que nós fechamos uma outra parceria com o iFood. Então, os seus restaurantes preferidos, os seus restaurantes favoritos, vão estar a um clique no seu Volks Play. Seleciono qual é o cardápio que eu quero e registro e pego esse, essa entrega ou no meu local de trabalho ou na minha residência. Você deixa os seus endereços cadastrados e no momento que você chegar, você já recebe diretamente o seu jantar. É... São algumas parcerias, mas aí a gente pensa no carro e fala, puxa, está faltando alguma coisa. E quando a gente imagina que está faltando alguma coisa, esse alguma coisa é a última conveniência que a gente consegue imaginar que não pode faltar na vida hoje de um motorista, que é um tag de pedágio. Por isso nós fechamos uma parceria exclusiva também com o Sem Parar, disponível hoje em 99 da Malha Pedagiada do Brasil, nos principais restaurantes, drive-thru, entre outros. E para você, Cliente Nivus, os primeiros três meses de mensalidade serão gratuitos. Um presente da Volkswagen e da Sem Parar. Pessoal, era isso que eu queria apresentar para vocês. Eu vou passar um vídeo agora, curto, e quando nós voltarmos, a gente inicia a parte de perguntas e respostas. Muito obrigado pela sua atenção. Oi, pessoal, estamos de volta. Mais uma vez, muito obrigada pela sua audiência. E nós vamos dar início agora à nossa sessão de perguntas e respostas exclusivas dos jornalistas e influenciadores digitais que estão nos acompanhando. Eu começo com uma pergunta para o Pablo, que veio do Marcos Antônio de Camargo, do R7 do Auto Show. O Marcos quer saber, Pablo, se o sistema, vai, se o Voxplay vai estar em todos os veículos da linha ou apenas nos próximos lançamentos? se ao um cronograma de chegada do sistema aos demais veículos do portfólio. Bom dia Marcos, muito obrigado pela sua pergunta. Sabe que uma das vantagens da Box é que nós temos nossa plataforma modular MQB e todo esse infotainment Box Play foi ensinado aqui no Brasil pensando na América Latina. Então será muito simples em futuros modelos de nossa marca colocar o Box Play em outros modelos. Nós já temos um plano estabelecido para futuros lançamentos que iremos a comunicar nos próximos meses. Pablo, tenho outra pergunta para você aqui agora da revista Parabrisa e dos diários bonaerenses de da Argentina. Quando vai lançar o Nivos na Argentina e com qual configuração mecânica? Ótima pergunta. Ok, o, o carro na Argentina será lançado no final do segundo semestre deste ano. Eh, e nosso time da Volkswagen Argentina, nas próximas semanas ou nos próximos meses, irá comunicar para vocês todos os detalhes de motorização e especificações do, do novo ônibus. Uma pergunta agora para o Fábio, do Henrique Medeiros, do Mobile Time. Bom dia, tem algum provedor de conectividade do veículo? Existe algum modelo de negócio para os serviços E se sim, qual o percentual para Volkswagen para os desenvolvedores? Está querendo saber tudo, hein, Henrique. Vamos lá, Fábio. Henrique, o provedor é Volkswagen, então a plataforma Volkswagen a gente acabou de, de anunciar. E a plataforma de conectividade que as pessoas desejarem vão ser a de preferência. No meu caso, eu tenho o meu plano mobile, é esse que eu vou utilizar. Sobre o modelo de negócio, esse é um modelo de negócio que depende muito. O que a gente busca é sempre a comunidade para o cliente. Então, cada um deles traz um benefício diferenciado. Sem parar, a gente tem três meses de desconto, e o book 50%, 12 minutos 20%. Cada modelo a gente avalia caso a caso e esse é o um modelo que a gente busca colocar no mercado. Conforto, comodidade, conveniência, sempre buscando a facilidade da vida do cliente. Eu tenho agora uma pergunta para o Matheus do Felipe Ribeiro do Canal Tech. As telas serão sempre de 10 polegadas, não importa qual seja a versão do VoxPlay? Legal, Felipe, obrigado pela pergunta. Sim, o VoxPlay sai com uma tela, até mais precisamente 10.1 polegadas de é, alta visibilidade, um ângulo de visibilidade muito bom, digital e aí à medida que foi evoluindo a entrada nos outros carros, igual o Pablo falou, ela continua com 10 polegadas. Pablo, uma pergunta do Vilmer Merino, da lá imprensa gráfica, ele quer saber quando o Volkswagen Nivo chega a El Salvador. Saludos a El Salvador, eh, o, o plano de lançamento já está estabelecido, como já falei anteriormente, Aqui no Brasil, final do primeiro semestre, Argentina, final do segundo semestre, e o resto dos países, El Salvador e outros países, será no início de 2021. Tem uma pergunta agora, desculpe aqui meu microfone, uma pergunta agora para o Matheus, do Carlos Buchala, da Alto O Gabriel Silveira, do Jornal Clarim, da Argentina, e do Boris Feldman, do Portal Alto Papo. Se os vídeos vão funcionar com o carro em movimento? Ah, sim. É, pessoal, o Volkswagen atende todas as normas e exigências de segurança. Enquanto a gente está dirigindo, a nossa tarefa é prestar atenção em dirigir. Então, por isso, para evitar distração, os vídeos não vão funcionar com o carro em movimento. E o mesmo vale também para aplicativos que não sejam de navegação ou mídia. Então, segurança em primeiro lugar. Matheus, emenda outra pergunta aqui para você, do Fernando Calmon, da coluna, do, da coluna anual do Fernando Calmon. É, o Volkswagen Play não tem GPS nativo? Legal, é importante esclarecer isso. O Volkswagen Play, ele vem com a Volkswagen Play Apps e através dali você faz download de aplicativos de navegação ou o Waze, por exemplo, que o Fábio Rabelo acabou de anunciar. Então você vai ter a oportunidade de baixar aplicativos. Então não vem com GPS nativo, você baixa o aplicativo de navegação. Hoje a gente apresentou o Waze. Deixa eu complementar, Matheus. Claro. E... Cuando nos pensamos o Box Place, nos pensamos eh, no consumidor eh, en primer lugar, no sí. centro. Entonces, quién va definir os aplicativos e a definir los aplicativos y la forma de utilizar? No va a ser a Volkswagen. alguien. Eh? Cuando nos comenzamos a pensar en esto, era colocar a consumidor lá no centro. Entonces, él o ella va a seus sus propios aplicativos que ellos van a colocar ahí y e de diferentes formas, como você ya falou, Android, iPhone, ou o que sea. Pablo, pegando aqui carona em uma série de algumas perguntas sobre esse mesmo tema aqui, com o cenário da pandemia do coronavírus, como a Volkswagen conseguiu, está conseguindo na verdade manter o cronograma de lançamento do Nivus no Brasil? Ótimo, nós eh, mantemos nossos investimentos de 7 bilhões de reais até 2020 aqui no Brasil e 850 milhões de dólares na Argentina também eh, e aí completa nosso ciclo de 20 produtos até 2020 e eh, Onibus no será atrasado un um día, nos vamos a lanzar en eh, no tiempo, en forma y e dentro del orçamento de nuestra empresa. Unibus eh, está llegando a um un momento especial para el mundo y ya fue pensado digital algunos años atrás. Então está llegando a um un momento muy especial, con mucha conectividad, donde las personas pueden utilizar ese carro como una extensión de su celular. Então, nós pensamos isso lá atrás. E infelizmente, estamos passando por esse, mundo, esse momento aqui no mundo que já sairemos de tudo isto. Mas o carro vai ajudar ao consumidor a se conectar ainda mais. Fábio, tem uma pergunta do André Barros, aqui da Autodata. Ele pergunta como é feita a atualização dos aplicativos no Volkswagen Play e se precisa, se ele precisa estar conectado com o smartphone e usar o plano de dados. André, sim, ele precisa, né? você precisa ter uma rede para você fazer a, a transação toda do, do, dos dados com o sistema, então por isso é importante o pareamento com o celular. É, a atualização dos aplicativos é feita exatamente da mesma lógica que você faz no seu celular hoje, ele vai te colocar, disponibilizar que existe uma atualização disponível, num clique você faz o, o upload daquilo que estiver disponível e a partir disso o sistema está atualizado. Mateus tem aqui pelo menos duas ou três perguntas sobre como foi o desenvolvimento do Volksplay. Quantas pessoas trabalharam para desenvolver o sistema? Quanto foi investido? Você conta um pouco aí para nós, sobre ah, os bastidores do Volksplay? Claro. É, foi uma equipe de pelo menos 50 pessoas. É, focados aqui no Brasil, só que a gente trabalhou também com parcerias no mundo inteiro, a gente tem muita tecnologia aqui embarcada. Nós fizemos também muito tempo, e aí eu não sei se vale contar ou não, mas os clientes que a gente trazia até aqui, pessoas que a gente acompanhava nossas clínicas de experiência para entender usabilidade, e nós levamos aí em torno de três anos trabalhando dedicado. Você perguntou também de investimentos, eu acho que isso é um tema mais delicado, eu tô com o meu chefe aqui do lado, acho que eu pedi para ele. Responde. É, Matheus, você gastou demais. Não, mas falando sério, o time fez um excelente trabalho. De uma forma simples, rápida, dinâmica e principalmente colocando o consumidor no primeiro momento. O Mateus e o time da Vox estão de parabéns. Fábio, tem uma pergunta do meu amigo aqui Raimundo Couto, do Tempo, Rádio Super de Belo Horizonte. A Volkswagen tem plano a médio prazo de oferecer Wi-Fi a bordo? Em parceria com uma operadora de celular? E aí eu emendo uma pergunta: precisa pagar uma conta de internet para conectar o Vaux Play? Raimundo, bom dia. É uma boa pergunta. Né? Hoje a gente vê, como eu falei há pouco, a grande maioria dos planos de dados já tem sido muito robusto e muitos deles até ilimitado. Eu, agora, no período de pandemia, por exemplo, a minha operadora quase que triplicou meu plano. Então é dado demais, assim, bastante suporte. De toda forma, vão ter pessoas que talvez optem. Por ter um plano específico para o carro. E pensando nisso, nosso time de pós-vendas tem feito um trabalho bastante grande para avaliar possíveis parcerias e eu acredito que muito em breve a gente terá uma resposta para isso dentro da nossa rede de concessionários. Mas a resposta é: a gente tem trabalhado nisso, a gente tem ah, provavelmente duas ah, empresas parceiras para serem implementadas num curtíssimo prazo, a gente só está avaliando em caso de uma necessidade do cliente. Mas eu reforço que a gente sempre pensa muito na comodidade das pessoas e um plano de dados hoje. Já possibilitaria o celular, já possibilitaria um conforto muito grande dentro do carro. Boa pergunta aqui do Fábio Trindado Motorum, também para o Fábio. Os pagamentos dos serviços serão processados pela central multimídia, pelo smartphone ou por algum cadastro prévio? Como foi pensada a segurança Pô, dos dados? Por exemplo, o uso meu do meu cartão meu de crédito Deus, no Play? Tá, eu vou passar essa para o dono da loja. Então, ah, então... Eu prefiro que o Matheus responda Legal. por ser mais técnico. Tá. Não vai haver processamento de pagamento pelo Volksplay. O que vai haver com os aplicativos parceiros que o Fábio Rabelo acabou de anunciar aqui. Você já tem um perfil nesse próprio aplicativo, isso vai. Para eles, eles efetuam as operações, seja ela de pagamento ou seja ela de diversão, qualquer que seja o serviço, e ele retorna isso para o Voxplay. Então, o Voxplay não vai efetuar o pagamento ali dentro. Você vai, como cliente, vai ter a experiência de sim. Mas quem faz isso é o seu próprio provedor de serviço. A gente falou bastante do Estapar, do iFood, que é super legal, que você pode talvez pedir uma pizza enquanto está chegando em casa, sincronizar. Então, isso vai acontecer para o cliente. Mas, tecnicamente, o pagamento fica a, a responsabilidade com o seu parceiro. Tem aqui também um conjunto de perguntas, principalmente dos jornalistas que nos acompanham na América Latina. É, eu acho que essa vai para o Fábio, porque cada mercado tem uma loja de aplicativos específica. Bom, a gente reflete aqui mais uma vez o que acontece na nossa vida cotidiana. Nos nossos celulares, cada Apple, App Store ou Google Play, ela tem aplicativos que não necessariamente estão disponíveis para todos os países. Esse ponto é, também foi algo que a gente pensou muito em tentar buscar soluções que atendam a nossa região. De sete aplicativos que eu anunciei aqui hoje, cinco são para a nossa região SAM iFood região SAN, 12 minutos região o book região SAN, eh, Deezer região São, Waze região SAN. Então, nesses casos, os aplicativos estarão sim disponíveis para essas lojas. No caso do Porto Seguro e Estapar, são empresas locais brasileiras, então não tem como disponibilizar para outros mercados. Mas eh, o que a gente faz é seguir a lógica de programação e desenvolvimento hoje das stores eh, do mundo disponíveis. Pablo, tem aqui também muita pergunta sobre o lançamento, a estreia do Nivus no Brasil, que a gente está prometendo para o final do semestre, ou seja, até o final do mês que vem, você vai saber tudo sobre o novo Nivos. Mas o pessoal está principalmente perguntando qual será o próximo mercado a ter o lançamento do Nivus na região. Então, como já falei, primeiro Brasil, depois na Argentina, e depois nos no outros países da América Latina. Eh, o importante é que todos esos mercados tengan su cronograma, que ellos ya tienen. Eh, y voy a pegar un gancho con la respuesta de Fabio. Cuando nos pensamos en, en América la China, obviamente cada país tiene sus propios aplicativos. ¿sí? Todos los países no son de la misma forma aquí en la región. Entonces ahí chime da Vox va a estar trabajando con diferentes parceros para fijar otras parcerías que sean posibles para eh, países específicos. Puede ser Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Peru, enfim, cada país terá sua própria autonomia e quem que vai definir isso vai ser o consumidor da Volkswagen. Muito bom. Mateus. tem aqui também uma série de perguntas, eu vou juntar duas aqui, é, de alguns jornalistas que estão perguntando mais sobre o espaço de memória ou conectar o HD, se é possível conectar o HD externo ao Voxplay e se há um limite de quantidade de apps no sistema. Tá. É, o Voxplay traz uma memória de 10 GB, e no mundo de aplicativos isso é bastante, tá? Então, ele é um HD interno, então vem no Voxplay e ali você vai poder baixar todos os aplicativos que quiser. Não há limite de quantidade de aplicativos, há um limite de memória. Mas só para ter uma noção, em 10 GB você baixaria, acho que 25 vezes o aplicativo Waze, que é um aplicativo grande, porque traz mapas por conta da navegação. Então, em 10 GB, você tem milhares de, de músicas, podcasts, notícias, serviços. Então, é uma memória muito boa. É, não há expansão. O que você pode fazer, igual citei, é trazer num pendrive vídeos em alta definição, um pendrive de até 32 GB, que tem compatibilidade, e aí você vai assistir seus vídeos também por ali. Mateus, ainda nesse tema tem, uma, tem algumas perguntas aqui sobre se, se é lançado um novo aplicativo no mercado. O Voxplay também terá esse aplicativo? Legal. Acho que o Pablo explicou bem, e a gente trabalha muito com o nosso cliente, então a gente tem uma série de canais para conversar com o nosso consumidor, a gente convida as pessoas até aqui. Então, surgindo um aplicativo novo ou ouvindo a demanda do consumidor, nós, juntamente ao Fábio, os nossos times, a gente vai, conversa com esses é, outros aplicativos, criamos a parceria e aí disponibilizamos na Volkswagen Play Apps, que é exclusiva do Volkswagen Pablo, Carlos Montanaro, do Mundo PCD, pergunta se o Nivus terá uma versão para o público PCD. Carlos, obrigado pela pergunta. Você vai ter que esperar mais um pouquinho para a resposta. Nosso time de vendas estará comunicando possivelmente nas próximas semanas todos os detalhes de nossos carros, as versões e até os preços. Então, peço um pouco de paciência. Desculpa aí. Pessoal, nós estamos chegando ao fim aqui da nossa live, faltam alguns minutos. Se você ainda tem uma pergunta, nos envie. Nosso time aqui está à disposição. É aqui, e continuem aí interagindo conosco. O Emílio Camanze, do Carros com Camanze, pergunta para o Pablo se esse sistema vai estar disponível em quais versões do Nivos, em todas, será de série, opcional? O pessoal quer saber bastante sobre o Nivus, né, Pablo? Ótima pergunta. É... Infelizmente, vamos a tener que esperar un más un poquito para responder esas preguntas. Como ya falei, nuestro chime de vendas estará comunicando, creo que en las próximas semanas, todos los detalles, las versiones, o conteúdo de cada versión. ella ya puedo anticipar para vocês que siguiendo a línea que nos comenzamos unos dos, tres años atrás, nuestra línea no será una línea muy abrangente, será una línea más reducida, más focada. por pedido de nossos consumidores, e será comunicada, como já falei, nas próximas semanas. Uma pergunta para o Fábio. O Marcelo Iglesias Ramos, do Hoje em Dia, quer saber qual é o período de suporte do sistema e da loja de apps do Volksplay. O período de suporte é o período todo da vida do carro. Então, o nosso time de, de pós-vendas aqui, com toda a... Infraestrutura Volkswagen vai atender todas as dúvidas e necessidades, além da nossa rede de concessionários de quase 500 ilhas pelo Brasil também. Né? Então, no momento da entrega técnica, como eu falei, vai ser explicado isso no detalhe: como funciona, uh, o sistema vai ser configurado junto com o consumidor. E depois disso, caso ele tenha qualquer dúvida, ele vai poder perguntar para o manual cognitivo, ele vai poder perguntar para o nosso call center, ele vai poder perguntar para o concessionário de preferência, e isso vai se manter por toda a vida do carro. Pessoal, nós chegamos ao fim agora da nossa sessão de perguntas e respostas e da nossa live. Eu gostaria mais uma vez de agradecer muito a presença, a, a participação de todos e a audiência. Todos esses conteúdos apresentados vão estar disponíveis na nossa plataforma de comunicação wwwnews.com.br. E para finalizar, nós vamos passar um vídeo exclusivo do Volkswagen Nivus para vocês pegarem mais um gostinho do nosso novo lançamento. Aguardem que vem aí mais novidades. Muito obrigada à produção e a todos e fiquem bem.